não é muito bom pro senhor, né, seu padre? Eu gosto de observar o comportamento das pessoas. Os tempos mudaram. Oh, e como mudou? O senhor sabe, seu padre, que antigamente as mulheres não mostravam a bunda assim, não. O corpo não me interessa. O que me interessa é a alma. Ah, eu não, seu padre. Eu, desde que a minha mulher morreu, eu não quero saber de espírito, não. O corpo distrai mais a gente. Eu acho que não é pecado não, seu padre, porque o Adão com a Eva não andava pelado? Isto antes do pecado. Ah, mas que pecado? Deus mesmo falou, cresce e multiplique. Bem, falou. Então, e como é que vai multiplicar vestido? Bem, você está de pleno acordo com a moda? Não bota nesse embrulho, não estou de acordo com nada. Não está com isso, mas que é bonito, vem aí. Sei lá, eu gosto, né? Eu gosto, aí que beleza. Olha aquela gorda lá. Aquela, se não der 20 litros, eu chuto o barco. E ainda mordo o rabo da vaca. O que foi que aconteceu? O seu Pinto ficou doente outra vez? É, recaiu e tá desesperado. Ah, precisa tomar cuidado, minha senhora, porque a terceira recaída, né, seu padre? É perigoso, pode não levantar mais. Mas não chore, minha filha, não chore. Eu vou lá para reanimá-lo. Olha lá, seu Raimundo. Veja bem que não é nenhum mocinho pra estar paquerando por aqui vendo essas mulheres peladas. E a senhora em ação, vai cuidar do seu Pinto e deixe o marido das outras em paz. De onde vem esta voz? É a praga da minha mulher, morreu faz tanto tempo e onde eu tô, o espírito dela tá falando em cima de mim. Irmã, volte para o seu lugar. Seu lugar não é aqui. Prometemos rezar para você muitas missas, mas volte, seu lugar não é aqui. Não é aqui? Por que o senhor não se envergonha de me falar assim? Aqui não é seu lugar. Onde já se viu um padre sentado à beira da piscina se divertindo com as mulheres peladas? Padre, é pecado. E suma daqui já para a igreja. Ainda bem que nós temos essa piscina. Porque nunca vi cidade tão chata como essa. Pra onde a gente vai, só se fala em terreiro. Você que estuda no Rio e é um rapaz esclarecido, não devia falar assim. Por ser esclarecido é que não acredito mesmo. Mas eu acredito, e é bom mudar de assunto. Tereza, você acredita mesmo na égua divina? Claro que sim, ela tem feito tantos milagres. Eu gosto de você, mas esse teu fanatismo me aborrece. Se te aborrece, é bom a gente acabar tudo. Meus guias, tomem conta desse irmão que está nas trevas. Que trevas? Nas trevas está você e seu pai. Por que não dizer nossos pais? O seu pai também é pai de santo. Mas o meu é verdadeiro. Chega, você é um ignorante mesmo. Escuta aqui, eu ajudo você a tomar o dinheiro e eu, como é que eu fico? Você nunca me dá nada? Minha égua querida, minha égua divina, desde que a minha mulher morreu,
Eu não tive mais felicidade. Me ajude, égua querida. Vê se me dá um pouco de alegria. Eu também não tenho mais sossego. Continuo te amando como sempre. Me dá um beijo. A égua fala! A égua tá falando! A égua diz que gosta dele, que ele ama a égua. Meu Deus, é o fim do mundo! Padre, pelo amor de Deus! O que foi, filho? Fale logo! O que aconteceu? A égua fala, seu padre! Eu vi! Eu ouvi! Ela disse que gosta dele! Ele ama a égua! O Raimundo beijou a égua divina, seu padre! É o maior pecado que eu já vi! Beijar uma égua que todo nós respeita, seu padre! Mas que conversa é essa? Você deve estar enganado! Não está enganado não, seu padre! Eu estava junto, eu também vi! Vocês estão nervosos! Depois nós conversamos. Padre, que imoralidade. É o que eles acham melhor. É para não se confiar em mais ninguém. Eles chegam no dia das eleições, não sabem quem votar. Parecem todos anjinhos. Olha lá, Raimundo. Ele é desse terreiro ou é do Coronel Afonso? É um coitado. Tanto faz pra lá como pra cá. Ô, seu delegado, o senhor também gosta de política? Eu sou neutro, não tenho partido. E o senhor, sapato, por que não se candidata? Eu voto no senhor. Não gosto de política. Vai muito bem. Aí, ai que pouca vergonha. Foi só falar em abertura e tá começando tudo de novo. Olha lá. Já estão saindo com os pacotes lá de dentro. Seu Libório está comprando todo mundo. Desse jeito ele ganha eleição. Seu Afonso vai perder. Ele é pobre. Esta cidade está perdida. É só terreiro, macumba, brigas, inimizade para todo lado. O senhor pensa que nós temos vontade de votar? Nós não temos vontade de votar, não. É que é obrigado. Agora, só o governo falar assim, não é obrigado votar, nós faz um feriadão e vai pescar. Pode ser. Pode ser não. Nós tá desiludido pra esses candidatos. Antes da eleição, lava até nossa cueca. Depois, a gente precisa do danado. A gente chega lá, vê aquela tarde secretária e fala que ele tá de reunião, reunião. Essa conversa de reunião é uma mentira que, olha, já... É. O que falta é a fé. A fé ajuda muito. Jesus precisa voltar. Ah, Jesus precisa voltar, mas tem que voltar de um jeito muito especial. Que se não do jeito que o povo tá, vão tacar ele na cadeia como refém e vai fazer ele soltar todos os pecadores do inferno. Isso é uma indireta, senhor Raimundo? Não é nada. Ó, do jeito que as coisas estão, o senhor vai ver. Olha aqui, o exemplo, a inhação do Céu Pinto. Seu Pinto ficou doente, caiu de cama, tá lá em ação passando miséria. Vê, seu Libório, agora manda algum mantimento pros dois. Cuidado, Raimundo. Nem toda verdade pode ser dita. Quer ver? Ô, seu Libório, não dá pra você arrumar um pouco de mantimento pra me levar lá pra casa do seu Pinto? Ele tá muito mal. Pra quê? Ele está de cama, não vai poder votar. Mantimento, Raimundo, só pros eleitores. Tá vendo? Ele tá com a razão. Não vota mais, porrete nele. Vem, com licença, hein, com licença. Ah, fiada. Amanhã vou trabalhar.